como criar efeitos sonoros usando inteligência artificial de uma forma totalmente gratuita. A primeira coisa que você precisa fazer é entrar nesse site aqui, o PopPop AI. Depois disso, basta digitar o seu prompt aqui nesse campo. Depois é só clicar em Generate. Eu pedi para criar o som de uma pessoa dando uma gargalhada. Aí quando terminar, você vai ter duas opções. Se você gostar do resultado, é só clicar aqui na flechinha e baixar o arquivo diretamente para o seu computador. Para mais dicas incríveis como essa, inscreva-se no canal onde eu clico.